E fala galera do canal Guilherme Castro, vamos falar sobre uma notícia de hoje vazada aí, eu vou trazer para vocês aqui a fonte, a Game vício aonde eu tô pegando a notícia, e o pessoal, né, trouxe a informação que a Microsoft estaria trabalhando num plano da Game Pass com anúncios e um pouco mais barato. Vamos lá, eu vou mostrar aqui para vocês o que que né, pelo menos o que vazou desses planos que eles estão pensando para 2023, e depois eu vou dar minha opinião e espero a opinião de vocês também aqui na descrição, tá? Aqui no comentário. Então deixa o seu comentário para a gente trocar uma ideia e evoluir. Lembrando que a gente tem nosso grupo no Telegram que está aqui na descrição, e também lá dentro do grupo do Telegram tem uma abinha lá sobre promoções, sobre joystick, sobre coisas que estão valendo muito a pena, OK, galera? Então vamos lá. Vou compartilhar a tela aqui para vocês e vamos lá, aqui a matéria da Game Vício, né, a notícia que a gente vai trazer hoje, que parece que a Microsoft está planejando um novo plano do Game Pass com anúncios. Isso é, são rumores que vazaram da última reunião que é, de executivos né, que a Microsoft teve, e lógico, eles sempre estão projetando, trabalhando, pensando em novas maneiras, tanto de atrair jogadores, quanto também de rentabilizar o serviço, ok? Isso é bem interessante. Aqui a matéria lembra a gente que para os, para os novos usuários, o primeiro mês está R$ 5,00, e depois a gente começa a pagar 45 por mês no Game Pass Ultimate, ok? O que vazou aí é que seria um novo plano aí da Game Pass custando 3 dólares, três dólares, ou seja, eles também compartilharam aqui um estudo, uma pesquisa nessa imagem que vocês estão vendo, tá? Uma pesquisa é, podendo aqui é saber se o, né, o que os clientes acham se eles topariam, se eles não topariam, ou seja um plano de dos, aqui de dois é, euros e 99 centavos né e o plano que a gente tem atual hoje em euros custa 21,99 e ou seja bem mais acessível porém a gente teria aqui algumas limitações e uma dessas limitações é a questão da gente poder é, não ter todos os jogos que tem na Game Pass tradicional, ok? Na Game Pass Ultimate não tem todos, tá? A gente teria mais games da Microsoft, né? Até porque ela não precisa pagar royalties para ela mesmo, ela consegue é, é, é absorver melhor isso e games chegarão nesse serviço light, por assim dizer, seis meses depois dele estar já no Game Pass Ultimate, o Game Pass tradicional. Ou seja, teria um delay de seis meses, a gente teria também que ver anúncios antes de começar uma partida, ou seja, sempre que você vai abrir um jogo, ele vai te exibir um anúncio. tá? Se for só na abertura ou no fechamento do game, eu acho muito tranquilo. Acho que não tem problema nenhum. Você vê ali um, um, uma propaganda de 30 segundos, de um minuto, né? Eu acho bem tranquilo. O que não pode é ficar aparecendo todo momento ali para você durante o jogo, né? Ficar pipocando anúncio ali na tua cara enquanto você tá jogando. Aí eu acho que não vale a pena. Mas na abertura e no fechamento do game, pelo menos é o que a notícia nos fala aqui. Tudo bem, para mim está bem aceitável, ok? Opa, eu dei uma. Aí, ó. Então, acho que tá bem aceitável. A questão é: a gente, né, para aqui, para nós aqui no Brasil, custaria em média 20 reais. O que você acha? Você pagaria 20 reais não teria problema de esperar seis meses ali pelo lançamento, né? Para um jogo que chegou no game pass normal, ou você prefere ainda pagar a questão, pagar os 45 aí que é o valor original do plano e largar a mão dessa versão? com anúncio. Eu sei que para muitos podem parecer 45 um valor bem aceitável, um valor que pode ser pago, mas tem muitos relatos aqui tanto no grupo quanto também na é, nos comentários aqui do canal mesmo falando que 45 é muito dinheiro, tá? Então é uma oportunidade. Eu, para mim, não seria esse plano. Não seria um plano para mim particularmente, mas eu acho bom, eu acho saudável, eu acho bacana ter opções. É melhor ter uma opção, por, por mais que não te agrade, que não seja para você, mas é melhor ter opção do que não ter nenhuma opção e o plano ser caro. Então, eu acho muito legal, muito bem acertado. Aí, caso a Microsoft realmente implemente isso, aí. Eu acho bem bacana, acho bem-vindo. Com certeza, pessoas que jogam muito pouco, pessoas que não estão nem aí se é lançamento do jogo ou se não estão, só quer jogar um jogo ali sem ter que piratear, sem ter que comprar o game de 100, de 200 reais. Então, é, só gosta do joguinho básico ali para jogar de vez em quando, para jogar na nuvem e não tem problema de ver uma propagandinha de dois minutos, um, um antes de começar o jogo e um na hora de terminar. Eu acho. Que sim é muito bem-vindo. Não é certeza que isso vai acontecer, são estudos, né? Estão estudando isso e vamos ver. Provavelmente, caso isso aconteça, chegará muito em breve em 2023. Lembrando que eles já anunciaram que vai acabar com a Live Gold, né? E é, vai ter alguma reformulação no, no, na assinatura da Game Pass. Vamos aguardar, vamos ver o que, que vai rolar aí. Deixa o um comentário aqui no vídeo o que você acha. Você acha que é bacana? Você acha que eles estão inventando muita moda? Qual seria um plano ideal para você? Né? Você acha que seria bacana, justo? tanto para você quanto para a Microsoft monetizar aí o serviço dela. Eu, no meu ponto de vista, 45, incluindo aí o Game Pass do PC, do console, Live Gold e xCloud, né, com jogos chegando no Day One, eu acho que está um preço bem razoável comparado né, com outros serviços que a gente tem, ok? Essa é a minha opinião, deixa de vocês aqui embaixo. Eu vou ficando por aqui. Não esqueça de entrar no nosso grupo lá no Telegram e fique esperto que eu trago mais notícias, mais novidades para vocês aí no próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau!